Uma questão muito importante da gravidez para a mulher é ela poder ter liberdade para olhar para todos os sentimentos que lhe ocorrem, que ela sente, que se expressam dentro dela em cada período da gravidez. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou a Mara Regia e nesse episódio de podcast nós vamos falar sobre saúde mental na gravidez e puerpério. Quem conversou comigo no programa Tarde Nacional da Amazônia foi a psicóloga, professora e supervisora do curso de psicologia da Universidade Presbiteriana Mackenzie, Ana Lúcia Pandini. Ela falou sobre a tristeza materna, listou alguns sinais de alerta para identificar a depressão pós-parto, explicou sobre tratamentos e a importância das redes de apoio. Vamos ouvir esse bate-papo. A gravidez é um período que pode ser de imensa alegria, felicidade, satisfação para uma mulher e para toda a família. Porém, como toda experiência humana, ela é carregada de ambivalências, desafios e contradições. Uma questão muito importante da gravidez para a mulher é ela poder ter liberdade para olhar para todos os sentimentos que lhe ocorrem, que ela sente, que se expressam dentro dela em cada período da gravidez, né? Desde o primeiro trimestre, que é o início do processo, já tem alterações hormonais, algumas vômitos, às vezes ansiedade. No segundo trimestre, que é um trimestre um pouco mais estável fisicamente, já é um momento em que ela pode sentir o bebê, né? Sentir o feto e se conectar de uma maneira mais próxima ainda com o bebê, até o último trimestre, onde com a proximidade do parto, vem algumas ansiedades, angústias, tensões e preocupações com o próprio parto, a amamentação e os cuidados com o bebê recém-nascido. Acho que uma coisa muito importante de ser dita sobre a gravidez é as mulheres não se sentirem culpadas quando passam por alguns sentimentos de tristeza, de irritabilidade, de dúvidas em relação à gestação e também de dúvidas à sua capacidade de saber cuidar do bebê, de ser uma boa mãe. Uma dica muito importante é que elas possam encontrar espaços na família, com o companheiro e também, uma coisa ótima para o período da gravidez, é a participação em grupos e oficinas de grávidas, com o apoio e a coordenação de psicólogas e psicólogos. Uhum. Nessas trocas entre essas mulheres, elas vão poder sair de uma ideia idealizada de gravidez para uma ideia realista e lidar uhum. muito bem com sentimentos mais difíceis de enfrentar, como angústias, ansiedades. Uhum. E tem um índice significativo de sintomas depressivos, uhum. entre 20% e 30%, até um pouco mais, de mulheres em algum período da gravidez. Pois então, agora, diante desse estado, né, emocional tão à flor da pele, né, e a gente sabe que nós estamos ainda sobre os efeitos de uma pandemia, Covid-19, por mais que muitos acreditem tenha chegado ao fim, ainda está aí com alguns dados cotidianamente e com estudos científicos que, de certa forma, nos preocupam, né? Queria saber se, durante esse período, lá se vão mais de 2, 3 anos quase, houve maior incidência dessa saúde mental comprometida não só por parte das grávidas, mas também das mães no pós-parto, as puérperas? Sim, houve um aumento do índice, porque na população em geral, a pandemia, atravessar uma pandemia trouxe ansiedade e depressão. Os índices de ansiedade e depressão na população em geral aumentaram muito na pandemia. Isso também foi observado em gestantes e puérperas. Pela preocupação com a própria saúde, com a saúde do bebê, pelos medos relativos ao contágio com o Covid. Então,
realmente intensificou bastante os sintomas de ansiedade, medos, angústias, tristeza, até depressão. Pois é. E eu queria saber, não temos muitos indicadores, mas existem aquelas que se fragilizam a tal ponto que pensam em acabar com a própria vida, não é? Sim, existem. Existe um quadro que pode ocorrer no pós-parto. Bom, já durante... Uma coisa importante da gente compreender e acolher é que nem sempre uma gravidez é uma gravidez planejada ou uma gravidez desejada. E às vezes as mulheres não têm um companheiro próximo, afetivamente próximo, inclusive às vezes elas são abandonadas por estarem grávidas. Uhum. Isso são situações que trazem muito sofrimento para as mulheres gestantes. Uhum. Então, se não tiver um apoio da família ou um apoio da sociedade, então, por exemplo, na rede de saúde, então na UBS, no CAPS, principalmente na UBS, nos ambulatórios hospitalares de obstetrícia, locais onde as pessoas têm atendimento psicológico e psiquiátrico, é muito importante que essas mulheres encontrem profissionais muito acolhedores e que compreendam que é um processo também considerado natural as ideações suicidas, em casos de depressões mais severas. Uhum. Então, elas podem ser tratadas, acolhidas, cuidadas, e quando a pessoa pode se confrontar com seus sentimentos mais desarmoniosos, uhum, de tristeza, depressão, insegurança, ela vai poder elaborar com muito mais facilidade, uhum, e em menos tempo essas questões que ela está sentindo. Alguns casos é importante um acompanhamento psicoterapêutico e também medicação. Uhum. Agora, no pós-parto, pode acontecer... nas primeiras 3 semanas, principalmente, aquilo que se chama de blues, que as alterações hormonais naturais do pós-parto podem trazer sentimentos de tristeza, exaustão, até porque a mãe está bastante exausta, né, com os cuidados do bebê recém-nascido, e isso vai desaparecer naturalmente. Se não desaparecer, pode se intensificar e pode ocorrer a depressão pós-parto. A depressão pós-parto, se não tratada, ela pode levar a suicídios, né? A ideações, uhum, suicidas, uhum, e as mulheres podem até chegar a cometer suicídio. Então, sim, também é um quadro que exige atenção, cuidado e tratamento. Pois é, mas não chega a ser alarmante. Como é que está essa situação? Eu não sei, não tenho notícias de dados a respeito do número de suicídios considerados a partir da incidência de morte materna. Mas, de qualquer forma, o que fazer, né? É muito importante que a gente se atente aos sinais, né? De que aquela mãezinha que acabou de ter aí o nascimento do seu primeiro filho, e às vezes até do segundo, terceiro, depende, sim, muito, né? Pode aparecer no segundo ou terceiro filho a depressão pós-parto, por exemplo. Pois é. Não só no primeiro filho. Sim. Mas, de qualquer forma, a gente fica num turbilhão de emoções, né? Qualquer coisa traz em si uma carga emocional violenta. Então, o que fazer? Em que medida podemos criar uma rede de solidariedade? Por onde começar? Bom, o turbilhão de emoções, ele é natural na gravidez e no puerpério. O que é importante é observar se a tristeza, o sentimento de incapacidade de cuidar do bebê e cuidar de si é muito intenso ou se prevalece por muito tempo. Então, a partir disso, é importante o encaminhamento para atendimento psicológico, avaliação psiquiátrica e a participação em grupos de gestantes. Uhum. Mas não é ou de puérperas, né? Ou de mulheres, uhum, que estão com o diagnóstico de depressão pós-parto, onde o atendimento individual é muito importante. Certo. Também a gente pode pensar num trabalho preventivo, né? Uhum. Como eu estava falando, mulheres que podem participar durante a gravidez de grupos de grávidas, com trocas de experiências, onde as mulheres, né, elas se culpam muito, ai, como é que eu posso estar triste, como é que eu posso ter algum sentimento de arrependimento em algum período da minha gravidez. E isso é tão natural, uhum, não tem nada de errado, não indica nada patológico, e nesses grupos de trocas e discussões e de informações de profissionais da área da saúde mental, as mulheres vão se sentindo mais seguras,
compreendem melhor seus processos e se sentem mais instrumentalizadas, mais fortalecidas para o cuidado com elas mesmas e para os futuros cuidados com o seu bebê. Pois é. Agora, para terminar, doutora Ana Lúcia Pandini, ela que é psicóloga e que trata dessas questões, né, dentro da Universidade Presbiteriana Mackenzie, já que é supervisora do curso de psicologia e é professora também. Nós queríamos saber de que forma a gente pode identificar que, diante de um caldeirão de emoções, aquela mãezinha está ou não com depressão pós-parto? Existe um sinal que seja contundente? Porque chorar, estar cansada, ficar com raiva, é normal, né? É normal, é absolutamente normal. Chorar, estar cansada e com raiva não é sinônimo, não quer dizer que essa mãe está com depressão pós-parto. É apenas uma situação de adaptação a uma vivência tão intensa e tão exigente da maternidade, né, com um bebê recém-nascido. O que deve ser considerado sinais importantes, falas da mulher sobre não ter nenhuma graça, a vida estar totalmente sem graça, não se sentir capaz em nenhum momento de cuidar do seu bebê, não se sentir, e isso todo o tempo, não apenas de vez em quando, algumas vezes, algumas dúvidas, sentimento quase totalizador de não se sentir capaz de cuidar do bebê, não conseguir se cuidar, não sentir alegria com a vida, porque no quadro depressivo, a alegria e satisfação com a vida fica completamente embotada. Então, a pessoa não tem aqueles, mesmo quando ela pode descansar um pouco, dormir, ter um soninho um pouco melhor, porque o sono, tem muita privação de sono, né? No puerpério, nos primeiros meses, até o primeiro ano do bebê. Então, ela pôde dormir um pouquinho, né? A mãe dela ajudou a cuidar, o marido, o pai da criança ajudou a cuidar, etc. E mesmo assim, ela continua triste, sem nenhum sentimento de alegria de viver, sem nenhum sentimento de prazer com a vida, com ela mesma, com o bebê ou outros filhos. Isso já indica um quadro de depressão que precisa ser tratado com psicoterapia, avaliação psiquiátrica e, se precisar, também medicação. Pois é. E a propósito da medicação, normalmente essa medicação afeta a amamentação, né? E essa mãe que estiver, de fato, com depressão pós-parto, dificilmente ela vai dar conta, né, desse trabalho a mais que é o da amamentação, que é bastante custoso, digamos assim, né? Sim, sim, sem dúvida. Claro que vai ser estudado com a psiquiatra ou psiquiatra responsável se é possível alguma medicação que possibilite amamentar. Muitas vezes não é possível, e aí também tem um enfrentamento do luto de não poder amamentar. Essa mãe e toda a sua família precisa ser trabalhada no sentido de que ela não é uma mãe pior ou uma mãe má porque ela ficou deprimida ou porque ela não pode amamentar. A visão muito idealizada da maternidade, da mãe perfeita, é que provoca muito esses quadros depressivos, sabe? É muito difícil isso para as mulheres enfrentarem. É quando a gente olha com realidade para a maternidade e se entende que uma mãe que por acaso teve depressão ou não possa amamentar por qualquer outro motivo, é uma mãe boa igualmente, ela não é uma mãe má, ela não se tornou uma mãe má. A mulher sendo olhada e cuidada e vista dessa forma, tanto pela família, o social mais amplo, os profissionais de saúde que cuidam dela, ela vai poder elaborar isso, se sentir muito mais confortável e respeitada, e isso melhora enormemente o quadro, né, catalisando o processo de melhora de saída da depressão pós-parto. É importante dizer também que é mais comum surgir depressão pós-parto nas primeiras semanas, 3, 4 semanas, mas podem surgir algumas mulheres têm meses depois do nascimento do bebê e também precisam dos mesmos cuidados e tratamento. Pois é, em suma, foi muito bem colocado pela doutora Ana Lúcia Pandini essa questão dos estereótipos, né? Porque seja aqui, seja acolá, até na música você vê uma certa idolatria, minha mãe, minha heroína, como se todas as mães fossem naturalmente vocacionadas, né, para determinadas funções e abnegações, né? Então, isso não é verdade, né? Nenhuma mulher é naturalmente vocacionada. Tem mulheres que não têm vocação para serem mães e são ótimas mulheres e ótimas pessoas, né? Com certeza. E mãe não é tudo igual, que fique claro, não é?
Acho muito importante que a gente tenha em mente essa condição que é do ser humano, é a diversidade que nós aqui estamos sempre contemplando a partir das nossas entrevistas e da nossa programação aqui no Tarde Nacional. Eu agradeço imensamente sua participação. Eu também agradeço, foi um prazer falar com vocês e acho muito importante isso que vocês fizeram, abrir um espaço na rádio para falar dessas questões tão importantes sobre a maternidade. Tudo de bom. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.